Procurando relógios, óculos e acessórios com preço justo e segurança? Acesse o site do nosso parceiro do canal, relógiosdahora.com. Use nosso cupom PROMO15 e ganhe 15% de desconto em produtos que não estejam em promoção. Salve pessoal, tudo bem? Vamos aprender hoje como instalar aquele mod no jogo Valheim. Um jogo que não é VR, mas que saiu um mod VR para ele. Um mod que você usa o óculos de realidade virtual e também usa os controles de movimento para bater nos bichos e tal, para fazer todos os comandos dele pelos controles de movimento, sem necessitar de um mouse e um teclado. Então vamos lá, que o tutorial é fácil, é rápido, como sempre. Eu vou deixar para vocês aqui na descrição os links de tutorial e do download. É o tutorial escrito aqui, oficial deles, mas está tudo em inglês, então vou fazer esse vídeo aqui para dar uma ajuda para vocês. E também tem aqui os downloads do que vai ser necessário baixar. Esse download aqui, o primeiro, do site Nexus Mods, é o download do mod VR. É VHVR o nome dele. Eu vou estar deixando o link, né? Não é necessário vocês procurarem, mas é só clicar aqui na descrição, já vai ter o link direto. E vocês têm que fazer o download clicando aqui em cima, ó, em manual. Para fazer esse download nesse site, você vai ter que ter um cadastro no site. É de graça, não tem problema nenhum, pode fazer o cadastro super seguro. Faz o cadastrinho ali e clica download manual e você vai conseguir baixar o mod. Depois você tem que baixar esse outro aqui também, ó. Bepin XPack Valheim. Clica aqui em manual download, esse aqui não precisou cadastro. Só clicar em manual download que ele já vai baixar. Você baixa os dois, coloca na sua área de trabalho para a gente poder trabalhar com uma maneira mais fácil. Aqui eu vou deixar para vocês o tutorial escrito em inglês. Se vocês quiserem dar uma olhada no tutorial também, se surgir alguma dúvida que eu não expliquei, tem todo o tutorial aqui passo a passo, né? Tudo certinho, bem bonitinho. Foi daqui que eu aprendi a fazer a instalação também. Então vamos lá. O que a gente vai fazer primeiro? Vocês têm que ter o jogo, né, comprado ou baixado Pipipichu, que é igual o meu aqui, um game Jack Sparrow da vida. Tá aqui ele, ó, Valheim. Então tem que ter o game no PC, né? Depois vocês vão ter que ter os mods. Não vem o jogo junto com os mods quando baixa ali. E agora é muito simples. Se você tem o jogo Jack Sparrow, igual o meu, você bota o botão direito, mostrar, abrir o local do arquivo, você já tem a pasta do arquivo. Se você tem ele na Steam, você vai ter que ir lá localizar o local do jogo, caso você não saiba onde está instalado o seu jogo, né? Deixa eu conectar rapidinho aqui na Steam, que estava fechada. Vou mostrar para vocês como é que faz para achar o local do jogo quando você não lembra. Eu vou entrar em qualquer jogo aqui, tá? Phasmophobia. Bota o botão direito. Aí bota gerenciar, navegar pelos arquivos locais. Você vai fazer isso no seu jogo lá do Valheim. Aí ele já vai abrir aqui a pastinha e é aqui que a gente vai trabalhar. Certo? Simples assim. Então a gente vai fazer o quê? Vamos pegar esses dois mods que foram baixados aqui. Ó, temos aqui o VHVR, que é o mod VR, e o Denixon, não sei direito como fala, que é o outro mod que precisa para funcionar o VHVR. Então primeiro a gente vai pegar o VHVR, como ensinam lá no tutorial escrito que eu deixei ali. Vocês vão pegar essas duas pastas aqui, botão direito, copiar, aí vem aqui na pasta do jogo que você abriu, né? E você dá um botão direito, colar. Só isso. E aí se perguntar se quer substituir os arquivos no destino, você pode substituir. Eu já estou com ele instalado, estou instalando por cima do que já está instalado, só para fazer o tutorial aqui mesmo. Então, está instalado aqui já o VHVR. Facinho, facinho. Você vem aqui, pega esse outro mod, abre a pasta dele, pega tudo isso aqui, ó, copiar, fecha, e vem na pasta do jogo, colar. Se pedir para substituir, você substitui também, mesma coisa. Vamos ver aqui, substituir, 98 arquivos. Pronto, está instalado o mod. Só jogar praticamente agora. Super fácil mesmo. Só tem um detalhezinho que a gente tem que fazer aqui na Steam, se você tem um jogo comprado. O meu não precisou porque, como eu falei, não é. Eu peguei para testar porque eu não sou muito desse tipo de jogo, mas achei interessante ver como é que era o mod. Você vai vir em cima do jogo que você tem, né, do Valheim. No caso aqui eu estou indo nesse, mas é o Valheim, você vai imaginar aí. Vai ver em propriedades, acha aqui, ó, usar cinema de jogos com Steam VR ativo. Você tira e fecha. Fechou. É só isso, tá? Porque se você deixar ativada aquela mensagem ali, o seu jogo pode abrir no telão dentro do VR. Então tira aquilo ali que ele vai abrir já em realidade virtual. Agora o que a gente tem que fazer só para deixar o jogo funcionando realmente legalzinho, né?
Temos que desativar alguns filtros dentro do jogo, os filtros gráficos dentro do jogo, para não dar conflito com esse mod VR. E depois é só jogar. Então vamos lá. Eu vou botar meu óculos VR agora. Vou mostrar para vocês a área, o que tem que desativar dos filtros. Na verdade, já tem aqui, ó. Se vocês quiserem olhar no, no, na explicação escrita, ele mostra aqui como é que tem que deixar. Ó, tem a foto aqui, ó. Desse jeito que você tem que deixar para não dar nenhum conflito nem nada. Aqui ele fala o que tem que desativar. Tá tudo aqui em cima. Então eu vou mostrar para vocês aqui, caso alguém não saiba como faz. Mas é só em configurações e desativar essas opções que eu estou mostrando aqui. E já vai estar funcionando. Eu já vou mostrar também agora. Não, vamos primeiro para o game. Porque tem uma parte aqui no guia que ele mostra aqui, ó, como fazer as alterações para quem é um usuário um pouco mais avançado, para alterar o mod, mexer a altura de cabeça, se você é aqui, ó, se você é esquerdo, não, desculpa. Se você é esquerdo ou direito, tem uma parte aqui também, aqui, ó, mão preferida, direita, dá para botar esquerda, se você é canhoto. Então dá para mudar um monte de coisa, mas esse arquivo aqui só aparece depois que você joga a primeira vez. Então precisamos entrar lá. Só para mostrar para vocês como é que faz e a gente já volta e mostra essa parte do usuário mais avançado aqui, caso vocês queiram dar uma fuçada no mod. Beleza? Então deixa eu pegar meu VR aqui. Oculus Quest 2. Eu vou estar conectado sem fio através do Virtual Desktop. Também você pode usar o AirLink aí na sua casa se você preferir, né? Vamos lá, cadê aqui o Valheim? Aqui, vamos abrir. Outra coisa bem importante, o jogo vai abrir aqui e ele não fica em primeiro plano. O certo é você deixar ele em primeiro plano, certo? Porque se você precisar usar o mouse e teclado para alguma coisa, ele só funciona se tiver em primeiro plano esse jogo aqui. O mod ensina lá a deixar abrir primeiro o Steam VR antes de abrir o jogo. Eu fiz direto aqui. Vamos ver se vai dar certo. Não deu. Primeiro abra o Steam VR, depois abre o jogo. Ele tinha falado isso, eu não tinha testado ainda. Ele abriu o SteamVR no meu óculos aqui quando eu abri o jogo, mas aí o jogo fechou. Então agora vai dar certo. Primeiro abre o SteamVR. Se você não sabe abrir o SteamVR, é só vir na Steam aqui embaixo, no, na barrinha, botar o botão direito. Aí tem abrir o SteamVR aqui, ó. SteamVR. Se baseia pela resolução do monitor. Isso eu achei meio estranho, não é pela resolução do VR. Então, ó, eu aumentei para resolução máxima do monitor e deu uma melhorada nos gráficos. Você pode botar aqui, pode deixar máximo se quiser, né? Se o PC aguentar, você vai ter que fazer testes, você não vai dar em jogo e tal, né? E aqui você deixa do jeito que dá. Do jeito que tá aqui. Mesma coisa que tava lá na foto. Mudou aqui, já apareceu o início do game. Pronto, já estamos aqui no Valheim VR. As setinhas do teclado eu consigo ajeitar minha cabeça em relação ao meu corpo. Page up a gente sobe, page down a gente baixa, caso você seja mais baixinho. E o home ele reseta a visão aqui. Com controle aqui do Quest também no botão óculos você consegue resetar a visão, clicar e segurar, né? E quando eu tava usando o menu, às vezes o menu saía andando assim para os lados. E o rapaz falou lá no site que é para erguer as duas mãos assim quando usar o menu, que o menuzinho fica paradinho. Tirar o VR aqui. Aí, fechar esse em VR.
Pronto. Aqui você vai pegar o Valheim, botão direito, abrir o local do arquivo. Vem na primeira pasta aqui, ó, bep in ex, config. E aqui vai ter, ó, essa parte que diz vrmod no final. Você pode dar dois cliques. E aqui vai ser a configuração do seu mod. Caso você queira mudar alguma coisa que você não gostou, eu achei que já o mod já vem bem legal, bem fácil, é só pegar e usar. Mas os mais exigentes, ou se tiver alguém que seja canhoto e tal, pode procurar aqui, ó. Preferred hands. Aqui seria a mão preferida, tá? Right, que seria direito. Aqui diz, ó, valores aceitos, right e left. Se você não é right, que seria direito, você apaga aqui, bota left, igual tá escrito aqui em cima, e aperta fechar, salvar. Aí salva o arquivo que ele já vai mudar para sua mão esquerda. Dá para mudar várias coisas aqui. Eu não fucei muito agora, dá para mexer em mudar a tecla aqui, igual eu falei para vocês, ó. Para subir a câmera, page up e page down. Você pode mudar a tecla se quiser, né? Mas eu deixei como tá, porque não muda muita coisa. É uma tecla fácil, todo teclado tem. Então, tem várias configurações aqui, tá tudo em inglês. Vocês podem traduzir no Google ali, mas é bem facinho de entender o que é cada coisa. E é isso aí, o tutorial tá feito. Bem facinho, bem rápido. O game fica bem legal em VR, só que é um gráfico assim que não é lá aquelas coisas. Vocês podem ver na minha gameplay, né? Mas no monitor ele já não é um gráfico tão bom, então eu acho que a imersão vale a pena. Eu achei mais legal jogar no VR do que jogar no monitor. Eu dei uma testada no monitor aqui. O gráfico fica um pouquinho melhor no monitor, claro, todo jogo fica. Mas a imersão do VR é impagável. Beleza, então, gente? Se inscrevam no canal, deixem o like aí, compartilhem esse vídeo com os amigos e valeu!